Viu que o Galaxy te traiu e tá indo duo com o Fall no CS? É, depois ele vai aparecer aqui falando, pô, Alan, só perco, mano. Pô, só perco no CS, mano. É difícil, velho. É difícil. O cara tá jogando com o Fall, mano. Né? Aí joga comigo, ganha todas, né? Ô, mas sem brincadeira, se eu e o Galaxy fizesse um duozinho, eu e o Galaxy, a gente pegava o global rápido, mano. A gente tava ganhando tudo, mano. A gente tá ganhando tudo, velho. Eu e o Galagol, a gente pegava global. Só eu e ele, mano. Não precisa nem do Tello pra carregar. Eu e o Galagol, a gente pegava global, mano. Mas se o Tello quiser carregar, pô, eu não vou recusar também, né? Porque ele te carrega. Irmão, me respeita, cara. É um duo absurdo eu e o Galagol, mano. Eu e o Galagol, a gente vai desde os tempos de Dota. Ninguém ganhava da nossa lane, mano, no Dota 2.